Já se falou hoje várias vezes de sondagens e houve várias que foram divulgadas nos últimos dias e várias sondagens também mostraram, nos outros temas que as sondagens falam, que a principal preocupação dos portugueses é neste momento a saúde. E a saúde foi também uma das principais bandeiras da sua campanha eleitoral. Sr. Primeiro-Ministro, o que é que melhorou na saúde nestes 100 dias de governo? As urgências de obstetrícia e ginecologia em Lisboa e Vale do Tejo continuam a funcionar exatamente da mesma maneira como o PSD criticava. Só hoje, 3 serviços de urgência estão encerrados, 2 com horários limitados. A solução para o plano de verão do Governo é mais horas extra, pedir aos médicos para fazerem horas extras ilimitadas. O INEM, que já foi aqui referido, que é a primeira linha de defesa da saúde dos portugueses, é verdade que o Governo encontrou uma instituição com falta de investimento há vários anos, desde o tempo da Troika, com falta de meios humanos, com uma grande incapacidade de recrutamento de novos profissionais, e o Governo o que é que faz? Em vez de resolver estes problemas, gera ainda mais instabilidade. Fala-se numa reformulação do INEM, sem percebermos o que é que o Governo efetivamente pretende fazer. E, entretanto, há centenas de trabalhadores que estão em suspenso, sem saber o que é que lhes vai acontecer. Para além disso, o Governo consegue também a proeza de, nestes 100 dias, ter tido 3 presidentes diferentes do INEM. O plano de emergência e transformação da saúde que o Governo apresentou esqueceu-se completamente da emergência médica. E esqueceu-se também dos profissionais de saúde, porque não tem uma única palavra para enfermeiros, para médicos, para técnicos. Não se esqueceu, como é óbvio, não se esqueceu de falar do setor privado e de prometer entregar cada vez mais setores do SNS à gestão dos privados. Estes 100 dias na saúde têm sido marcados por demissões. A transformação que a saúde precisa não tem que começar desde já por transformar esta atitude de crispação e de mais do mesmo que o Governo trouxe à saúde, Sr. Primeiro-Ministro. Obrigado.